Um sabiá no seu galho, uma gota de orvalho, um gritar de tarrã. Que me importa o sereno, se meu mundo é pequeno, tenho a terna manhã. Tenho o coice do arado, o mugido do gado, quero, quero gritando. Que me importa o suor, quero um mundo melhor e na mesa mais pão. Tenho um raio de sol, guri. Não me falta mais nada nesta calma alvorada para andar por aí. Tenho um raio de sol, tenho um riso guri. Não me falta mais nada nesta calma alvorada para andar por aí. Mais tino, se meu sonho é menino, que me importa afinal? Que me importa este choro, se me resta o consolo de um clarão matinal? Se as manhãs do meu tempo já não tem mais alento, vou aguentando o tirão. As feridas nas manhãs desta vida que rebrotam do chão. Tenho um raio de sol, tenho um riso guri. Não me falta mais nada nesta calma alvorada para andar por aí. Tenho um raio de sol, nesta calma alvorada para andar por aí, por aí. Nenito Sarturi, grande amigo, intérprete, cantor, compositor premiadíssimo, mais de 40 anos de história e carreira, e a gente está muito feliz em estar recebendo esse baita cara que, como ele mora mais distante da gente, a gente fica com saudade e não recebe ele toda hora aqui no Galpão Crioulo. Depois de 2 anos que a gente estava assim procurando encontrar os amigos mais uma vez pessoalmente, é motivo de muita alegria. A gente se encontrou numa cidade emblemática para todos nós, né? Cidade de Santiago. É um prazer estar contigo mais uma vez, e é dessa vez aqui no Galpão Crioulo, acompanhado de dois caras que eu tenho, assim, muita admiração. São duas gerações diferentes, mas a música faz com que o tempo seja parceiro e junte dois caras com esse talento, Yuri Menezes no violão, Beto Caetano com a sua acordeona, e receber Nenito aqui no Galpão é motivo de muita alegria para mim. A alegria é toda minha, Neto. E pode ter certeza que eles são muito mais frequentes que eu aqui no Galpão, né? Aparece. Seguindo, nós estamos fresteando lá por Santiago o talento do Yuri, esse moço lá de São Luís Gonzaga, que, para minha alegria,
começou, né, praticamente comigo a tocar, né? Depois, claro, tocou com grandes músicos, inclusive nosso irmão Luiz Carlos Borges, era o braço direito do Borges mais recentemente. E o Beto, esse irmão de tantos anos, que inclusive estava na formação original no palco da segunda galderiada de Rosário, quando esta canção Manhãs venceu o festival. Letra som minha da... e música do Miguel Som Marques. Som da Minha Vida, né? É o nome que a gente deu para esse quadro, por quê? Porque são músicas que tocam o coração e a história de compositores, cantores. Muitas vezes até são músicas que nem são aquelas carimbadas dos artistas. Mas escolher a música da tua vida é difícil. Porque ao mesmo tempo tem tantas coisas que são marcantes. Mas eu acho que essa parceria com uma das vozes mais bonitas que a gente tem do nosso nativismo, que é o Miguelzinho. O Miguel Marques é uma marca, uma identificação. Para mim, assim, uma memória afetiva muito forte. De uma época de ouvir as belas canções que a voz dele trazia e a parceria de vocês acaba sendo a música desse nosso bloco do Galpão Crioulo. Quando a produção me contatou explicando que seria o quadro Som da Minha Vida, te confesso que foi muito difícil escolher. E como já cantei aqui um pito e tantas outras canções que a gente tem ao longo desses 43 anos de estrada, e Manhãs é uma música que significa muito pela parceria com o Miguel Marques, né? Vencemos a segunda galderiada, o Beto estava na formação no palco acompanhando a Auristela Alves na ocasião. Então essa música nos diz muito porque nós estamos atravessando tempos difíceis e ela fala em otimismo, fala em a gente ter resiliência e ultrapassar os obstáculos. Então ela pode ser considerada sim uma das canções que seja o som da minha vida. Denito Sarturi, seja muito bem-vindo. Meu canto. Este meu canto brindará. Se houver tristeza, meu canto acalentará. Nos ranchos pobres, nas favelas e nos campos, quem ouvir a minha voz levantará. Nos ranchos pobres, nas favelas e nos campos, quem ouvir a minha voz levantará. Pois todo canto só tem encanto, se traz um manto cobrindo a dor, cura feridas, acorda a vida, na luta renhida em busca do amor, cura feridas, acorda a vida, na luta renhida em busca do amor. Pela justiça este meu canto clamará, pelo humilde e o suor do seu trabalho, e na consciência do patrão há de chegar, e a sociedade humanizar o operário. Mas se algum dia meu cantar for sufocar, por mão da morte ou por capricho do destino, há de ficar meu canto chucro perpetuado no assovio de alguma boca de menino. Há de ficar meu canto chucro perpetuado no assovio de alguma boca de menino, de algum menino. Pois todo canto
você traz um manto cobrindo a dor, cura feridas, acorda a vida na luta renhida em busca do amor, cura feridas, acorda a vida na luta renhida em busca do amor. Que lindo, hein? Mas quero também que tu fale do DVD. Sei que o momento é mágico pra ti também de estar registrando tudo isso. Me conta a criação, onde foi gravado, qual foi a tua ideia desse registro aí, Nenito. Pra variar, o Leonardo, meu filho, que tá lá no Pará, deve nos assistir aí pelo menos pelos aplicativos, né? Que joia. E o Leonardo sempre teve belíssimas ideias, né? Ele deu a ideia da capa desse DVD, que é uma foto que foi transformada em um quadro, uma tela a óleo, de 43 anos atrás essa foto, né? Em 1980 foi batida essa foto, foi reproduzida a óleo e ele disse: pai, vamos colocar na capa uma foto tua de 40 anos atrás. Isso há 3 anos atrás, né? Porque são 43 de carreira. São 43 agora. E o Leonardo também deu a ideia: pai, não, vamos fazer um DVD comum, gravando um show de cabo a rabo e lançar o DVD. Vamos fazer videoclipes com as tuas composições, falando sobre a história das músicas, convidando personagens, atores, né? Todos atores amigos, inclusive meu neto participa, o Pedro, o meu filho Lorenzo participa, o próprio Leonardo, e amigos e amigas que participaram das gravações. Foi gravado, levamos 2 anos gravando esse DVD. Chegou a chorar olhando, claro, né? Verdade, com certeza, a gente se emociona, né? É uma história então, bonita, né? É um trabalho assim que me orgulha muito, né, Neto, de ter lançado, porque é uma coisa diferente. A gente tem que procurar fazer o diferente, né? Fugir a mesmice. E esse DVD, inclusive, está no meu canal Nenito Sarturi Oficial no YouTube, está. Todos os vídeos estão disponíveis lá. Bom, já vou pedir mais uma música aqui para o Nenito, mas antes eu tenho aquele recado especial para quem pegou o programa na metade ou gosta de rever as atrações durante a semana. Tu podes assistir o Galpão Crioulo quando e onde tu quiseres pelo Globoplay. Dá para assistir de graça e ainda ficar sabendo toda a programação do próximo final de semana em primeiríssima mão. Mas se tu gostas mesmo dos bastidores, nos segue lá, @galpãocrioulo no Instagram. A gente vai adorar ter a tua companhia por lá. E agora, o Nenito Sarturi fecha o nosso Galpão Crioulo com chave de ouro, com mais um grande sucesso. Até a semana que vem, gaúchos e gaúchas de todas as querências. De contraponto com a gaita velha baguala, o gaiteiro canta um verso no outro lado da sala. E eu cabresteado nos braços de uma potranca, arrodeio pros dois lados, agarrado na percanta. Florei um trago que é pra não desidratar, bebo as macegas pra mole de tomar um ar. Deixo a pinguancha na algum canto palanqueada, não sou de deixar a carne exposta pra cachorrada. Dele vaneira, dele polca e chamamé, nesta bailanta eu danço tudo que vier. Florei um shot sem enredar nenhum pé, quem não se avança não dança, nem arruma o par que quer. Balanço o corpo, perco peso e delexixo, uma valsita floreada, colo o rosto no cambicho. Que importa o tempo se uma noite não é nada, sapateando e sarandeando, vamos até de madrugada. Encurto o tranco e vou pisando de mansinho, o gaiteiro não parou,
O fim do baile é mais gostoso que o começo. Manda carta, te visito, te juro que não te esqueço. Dele vaneira, dele polca e chamamé. Nesta bailanta eu danço tudo que vier. Figuro um shot sem enredar nenhum pé. Quem não se avança, não dança, nem arruma o par que quer. Dele vaneira, dele polca e chamamé. Nesta bailanta eu danço tudo que vier. Figuro um shot sem enredar nenhum pé. Quem não se avança, não dança, nem arruma o par que quer. Quem não se avança, não dança, nem arruma o par que quer. Quem não se avança, não dança, nem arruma o par que quer.